いというディフェンスを抱えながらのプレーですが、これで PK ですか。タンケがディフェンスを背にしたプレー、体勢が崩れたとね、そうですね、抱え込んでる手が、タンケのペナルティーキック決まりました。豪快に決めていきました。ホームの群馬同点に追いつきました。手元の時計で後半36分、1対1ありますね。リベイラ、タンケー、あーっとクロスバー、今対空時間の長いヘディングシュートでした。É um jogador no meio campo para articular a jogada, provavelmente seja ele. É exatamente isso aí. Olha a batida de longe! Douglas Tanque, gol! Olha aí o Douglas Tanque, ele protege de perna esquerda e fuzila. Cheio de estilo, agradecendo o golaço que faz aqui. Saiu Leandro Damião, conseguiu o desvio. O Washington mandou lá pra frente. David. E a bola tocou no chão. Enganou o Aranha. Olha o gol do Douglas. Gol! Douglas! Gol do Penapolense! O Douglas Tanque faz o quinto gol dele no campeonato. O Penapolense vira o jogo. Um gol no Paulistão. Olha aí o Petros, tentou, colocou essa bola na área! Gol do Penapolense! Douglas Tanque com 41 minutos no segundo tempo. De novo, Douglas Tanque. Dentro são três pontos. Não importa o placar, importa agora é os pontos, e olha, fica tudo arreganhado aqui atrás, ele vai embora, olha lá, ele vai embora de novo, centroavante Douglas, para bater, olho no lance, é do Guará, foi ele, Douglas, a nome é dele.
passagem do Juninho, cruzamento do Douglas Tanque, dominou, virou, bateu! Gol! Douglas Tanque! Empata o Guaratinguetá!